Ela vai ganhar esse campeonato, entendeu? Ela vai levar que os humilhados vão ser exaltados. Ela vai ganhar, tá escrito na tábua de Moisés. Ela vai ganhar! Vai começar a Copa Riquinho, maior campeonato de futsal aqui de Minas Gerais. Vamos pra cima, é hoje, é você do time azul. Galera, é o campeonato pelado aqui, ó, olha aí. Tá valendo esse troféu, tá valendo. O Riquinho vai ser do time branco, camisa 10 do time de branco. Vamos! Isso aí, ó. Vambora, vambora. Olha os prêmios, olha os prêmios. Campeão, segundo lugar, melhor jogador, artilheiro, time campeão e melhor goleiro. Pra cima. É Riquinho contra Harrison, eu sou o capitão, vamos tirar fora aí pra fazer aqui com ele. Pá, pipa. Ganhei, bola de time de azul. Vamos lá, 5 minutos, vamos lá. Ele achou que esse par dele ia adiantar agora. Sabe? Bora! Valeu, Tete.
Nosso time precisou do goleiro fazer gol. Acabou, galera. Nosso time perdeu de 3-0. O professor já tá entregando a camisa. Vamos, vem cá. Tá osso, mas você viu o jogador do meu time jogando de costa, cara. Aqui, é muita sacanagem. O resto hoje foi saco de pancada nossa, velho. Esse time muito ruim, mano. Os caras sem qualidade nenhuma, tá muito abaixo. Eu dei azar nessa seletiva, mano. Eu caí no time, os jogadores... Professor, o coach pode avaliar bem os jogadores que ele tá chamando, né, não? É, tá muito abaixo. Caiu muito rendimento do time azul.